Você está enlouquecendo uma pessoa, viu? E é no bom sentido. Você está mexendo com a cabeça de uma pessoa. Ela não para de pensar em você o dia todo. E até o seu nome, ela pega pronunciando ao longo do dia. Se você quer saber quem que é essa pessoa que está ficando apaixonada por você, você vai ficar aqui nesse vídeo comigo, que eu vou te revelar características e vou te dar até a primeira letra do nome dessa pessoa. Coloca já aqui o teu nome nos comentários para eu fazer uma oração pela tua vida sentimental e pelo teu coração. Clica aqui no maisinho para me seguir, ouvir revelações todos os dias, e no maisinho aqui para me fortalecer no coraçãozinho, me ajudando. Tem uma pessoa que está com o coração abalado. Só que é bom, não é coisa ruim não, ela está abalada de amor, de carinho, de desejo de estar ao teu lado. Você está mexendo com o sentimento dessa pessoa. Você está balançando a estrutura e o coração dessa pessoa. É um homem de aproximadamente 1,80m, 1,85m, da pele morena, mas aquele moreno um pouco mais queimado do sol, sabe? Um pouco mais escuro que eu. Ele tem os cabelos pretos, tem uma barba bem feita, uma barba preta. Também é um homem aparentável, um homem bonito. Ele está muito afim de você. Ele está bem apaixonado por você. Ele está assim, sabe, naquele ponto que a pessoa se pega pensando em você o dia todo. Ele não queria se envolver com mais ninguém. Eu vejo aqui a letra J, ele não queria se envolver com mais ninguém. Ele não queria mais estar relacionado com mais ninguém, porque ele saiu, não faz muito tempo, de um relacionamento traumático que machucou, judiou. Só que escuta com atenção, porque tem alguém que entrou nessa revelação agora, que você está mexendo muito com a estrutura desse homem, viu? Ele está loucamente apaixonado por você. Ele está completamente bobo por você. E ele ainda não foi até você te contar, porque há nele uma insegurança muito grande. Nome, sobrenome, apelido, letra J, mas ele vai te procurar. Ele vai olhar no teu olho, porque ele não consegue mais esconder. Quando ele te vê, a barriga gela, a perna balança, o joelho treme. E isso é sinal de que tem alguém apaixonado por você. Então fica tranquila, continua sendo essa mulher incrível que você é, porque no tempo certo Deus vai te alinhar com o propósito de alguém que vai cuidar de você e vai honrar o teu amor.